a palavra que define ao lado de tecnologia e inovação durante os 4 dias que a Itanet esteve presente na 2ª edição do Rio Innovation Week. Foram momentos incríveis, pessoas que vivenciaram experiências únicas. Estrutura de ponta que aqui foi montada, queremos também agradecer uma equipe qualificada, desde a estrutura até o atendimento, tudo foi feito com muito carinho para que você que veio prestigiar o evento pudesse então vivenciar algo indescritível. Prazer em receber esse todo aqui no Innovation Week. A gente fez um trabalho aqui para fazer as melhores experiências possíveis com todos os nossos visitantes. Sem a ajuda da Itanet, nosso parceiro de conexão, a gente ter esse possível. No caso de pegar um serviço que eu vou falar, 8 anos aí trabalhando com o evento, cabe no mercado. Primeiramente, quero agradecer aí a parceria com a Innovation, com o Itanet. Nesses 4 dias de evento, foi um sucesso absoluto. Tivemos inúmeros elogios com todos os expositores, nossos patrocinadores e nós, da organização, agradecemos imensamente aí a parceria. E já avisando a todos que teremos a renovação dessa parceria para 2023. Quando o nosso evento será aqui no Firmamar, de 10 a 14 de outubro. Espero todos vocês aqui novamente com a gente, com essa conexão com a Itanet, trazendo esse mundo aí tecnológico para todos conseguirem dar todas as palestras para vocês aí em grande excelência.